Oi, seja bem-vindo a mais um vídeo do canal. Deixe seu like, comente, compartilhe, se inscreva e irá ajudar a continuação dos vídeos. Pra família, pra respeitar, amar e dividir a vida. Ela é de longe a mais linda e a melhor que já passou lá em casa. E aí? Boa, certa! Ela supera tudo que um dia eu sonhava. Boa, acertada. E sem falar o que ela faz com a luz apagada. Ela é de longe a mais linda e a melhor que já passou lá em casa. Oh, acertada, ela supera tudo que um dia eu sonhava. Oh, acertada. E sem falar o que ela faz com a luz apagada. Talvez não te amaria se não fosse desse jeito. Mas por que importa? Do fio de cabelo, a ponta do pé, essa é minha rota. É claro, nos detalhes que ninguém mais Que coisa boa, é melhor. Essa de cília, sobrança na pena, o que tu gosta. Você corta dois dedos do cabelo e eu noto na hora. Oh, linda, fizeram você e jogaram a boca fora. É tanta beleza que Deus... É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. Oh, linda, fizeram você e jogaram a boca fora. É tanta beleza que Deus proibiu. Bora viver! Vamos ficar todo mundo bêbado. Ei, meu filho, né? Você cortar dois dedos do cabelo, eu noto na hora. Você e jogar a boca fora. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. Oh, linda, fizeram você e jogar a boca fora. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. É tanta beleza que Deus proibiu ter cópia. E a dama da noite que estava comigo também foi embora. Você é o quê? Eu sou a dona da dama da noite. Você é uma princesa. Sou eu. A filha. Vamos cantar, filha. Rapaz. Saia do jeito! E aí? Chegou aqui perto. Pressão grande. A maldade do tempo fez eu me afastar de você. Quando chega a noite, eu não consigo dormir e o coração acelera. E eu sozinho aqui, eu vou do lado da cama. Eu ligo a televisão, olho nos olhos do espelho e o telefone na mão. Eu não consigo dormir e meu coração acelera. E eu sozinho aqui, eu vou do lado da cama. Eu ligo a televisão, olho nos olhos do espelho. Meu telefone. Qual é o peso da bomba que eu carrego nos braços? Me engano, uma coisa de ficar no passado. A maldade do tempo fez eu me afastar de você. Te contei tantos segredos que já não eram só meus. Rimas no velho diário que nunca me pertenceu. Entre palavras não ditas, tantas palavras de amor. Essa paixão é antiga e o tempo nunca solta pra gente. Se eu quero ouvir quando chega a noite, eu não consigo dormir. O meu coração acelera, porque tem energético aqui. Cadê a cachaça? Eu mudo do lado da cama, eu ligo a televisão.
olho do espelho e o telefone. Ou se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém nunca te amou. Dentro do meu peito só existe amor. Se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém vai. Balança, bota na pegada do foguete no subindo. Se você se entregar, prometo que eu vou. O nome dela é Cassila, viu, Lucas Guimarães? O nome dela é Cassila. Vai me emprestar na banda hoje. É Cassila. Errei, foi tudo. Cassila, hein? Cassila. Eu errei, pô. Já tá batendo já, viu? Acontece, irmão. Perdão. Chama o amigo assim, ó, velho. Baixa assim, ó. Ou se você se entregar, prometo que eu vou te amar do jeito que ninguém nunca te amou. Dentro do meu peito só existe amor. Eu falei, seu amor pra mim se fez dentro do meu coração. É que eu te amo demais, seu amor pra mim se faz. Isso não pode acabar jamais. Barra Nordeste assim, ó. Dizer que eu te quero, amor. Eu sempre fui e sou sem verdadeiro amor. Estou não deixe tudo pra depois. O que houve entre nós dois? Só o tempo poderá dizer. Essa canção também não é normal. Tantas que eu sou Eu esqueci. Ó, se vocês começarem a botar bem 12 puros pra mim, já tá batendo, viu? Tô errando o nome da cantora. Arriba, abajo. Ahí vamos. A saudade tá machucando no peito. Minha vida. Vocês vão avisar que minha mãe mandou ter cuidado. Já tentei, já fiz de tudo. Tá difícil dominar. Porque a bebê não cantou. E no nosso caso, sinto o cheiro do perfume que você deixou no lençol da nossa cama. Vai. Não tem como cantar mais. Você não canta, você humilha. Você não canta. Vai, canta, pela fé. Vem dizer, tenta me amar. Toma conta de mim e me envolve em teus braços. Só não sei que não veio faltar e você tá doendo em mim. Toma conta de mim, me ajude a viver. Eu te juro, tá difícil te esquecer. Toma conta de mim, toma conta de mim. Me envolve em teus braços. Lima, eu Só te você amo. que não vê que Te a amo, te você amo. tá doendo em mim. Toma conta de mim, me ajude a viver. Eu te juro, tá difícil esquecer. Eu te juro, Eu que errei. E agora? E assim busca meia noite. Depois de saber que olá, eu não vou embora. Amigo, tamo louco. A gente já tava morrendo. Amigo. Assim, vai, cadê ele? E aí, gatão? Amigo. Uma hora, meu irmão. Tá bem. Vamos tocar o terror agora. Porra, o Ele é foguete. Começou feliz aniversário, meu. Que Deus lhe abençoe sempre. E que você seja sempre esse ser humano maravilhoso. Eu amo você de coração. Obrigado por tudo. Amém. Ele cantou uma pra mim, eu tô Vá pra mão, não me Eu despiate. ela está fazendo Dali. Eu sou sua mãe. Não, bicho. Vá, bicha.
32 anos, eu sou sua mãe. Eu sou Ô, sua amigo, mãe. me despiaste, Eu sou bicho. sua mãe, tá? Eu sou sua mãe. Bença mãe. Deus abençoe meu filho, eu amo. Eu amo. Não, amigo. Eu amo. A gente só diferença 2 Eu anos. amo, eu amo. E eu da mudar dela e ela só fazendo dali. Eu sou mãe, tá? Eu sou mãe. 32 anos dessa bicha. Me despiate. Como é? Eu 32 anos eu sou mãe dessa bicha. Por favor, me poupe, tá, mona? Eu vim aqui, primeira vez. Ó, 32 anos essa bicha tem. Eu sou mãe de quem? Eu sou mãe. Me salva, eu sou mãe de quem? Essa bicha tem 32 anos. Eu sou mãe de quem? Ah, por favor. Ah, por favor. E eu dou na mão da essa, falava dali. Quem mais é dali. Ai, essa bicha tem 32 anos. Eu vou ser mãe de quem? Por favor, né? Me despiate. Eu vou ser mãe de quem? Ai, mãe de quem? Mãe de quem? Eu sou. Você mãe de quem? Ah, me despiate. Mãe de garrola. Ai, por favor. Por favor. Ai, quem é você? Quem é você? Mãe de quem? Me despiate, mãe de quem? Ai, por favor, né? Ai, sai, eu vou ser ruim. Eu vou ser ruim. Não, ninguém presta pra ninguém não, meu amor. Ninguém presta pra ninguém não. Você presta pras pessoas. Você vai fazendo igual, suspeito no seu corpo. Aqui pra todo mundo. Eu vou ser ruim. Solte. Ah, Paulo, respira, irmão. ah, Paulo, eu vou ser ruim. se preparem, eu vou ser ruim. Não, amigo, você... Eu vou ser ruim, se preparem-se. Eu vou ser ruim. Você sempre boa, só se fode. Aqui boa pra Paulo, me despiaste. Aqui boa. Paulo. Aqui boa pra você, olha. Paulo, respire. Aqui boa pra você. Respira, amigo. Aqui boa pra ninguém, meu amor. Tudo certo, amigo, respira. Eu ser boa pra ninguém aqui, olha. Pra Paulo, ninguém, respire. olha. Respira, amigo. Viado safado, me respeita. Ai, meu cu pra todo mundo. E acha que tem que você. E acha que você tem que ser boa, tá?